Os jovens de 16 e 17 anos conquistaram a possibilidade de votar na Constituição de 1988. Mas muitos jovens, como Salomão Pereira e Yuri Ananda, não se sentem preparados para exercer a política nas urnas. Eu não sou um bom exemplo disso, né? Mas eu acho que todo mundo deveria aprender um pouco. Eu mesmo deveria aprender bem mais. Sei o que é política, presidente, governador e tal, mas não tudo. Se você tem interesse em aprender política? Um pouco, né? Saber pelo menos quem eu estou votando, o que eu estou fazendo, eu acho legal. A política de Estado é a organização governamental e o sistema de representantes políticos. Mas um conceito mais abrangente define política como a resolução dos conflitos de interesse que surgem na vida em sociedade, como explicam esses educadores. A política, ela é essa arte de resolução de conflitos, desde os pequenos conflitos até os grandes conflitos. Somos seres políticos e a política está em tudo que a gente faz. As escolhas que fazemos sobre o que consumir, o meio de transporte que a gente vai usar, tudo isso impacta a vida em sociedade, a vida pública. E é por isso que a gente diz que o que a gente faz é político. De acordo com a Constituição, um dos objetivos da educação no Brasil é a preparação para o exercício da cidadania. A Lei de Diretrizes e Bases da Educação, a LDB, determina que os currículos escolares devem abranger o estudo da realidade social e política e estabelece que os conteúdos relativos a direitos humanos serão incluídos nos currículos como temas transversais. Está na pauta do plenário um projeto que veio da Câmara dos Deputados e aqui no Senado já foi aprovado na Comissão de Defesa da Democracia e na Comissão de Educação, que reforça a legislação existente, incluindo educação política e direitos da cidadania na grade curricular obrigatória da educação básica. O senador Flávio Arnes, presidente da Comissão de Educação, avalia que a escola é um espaço especialmente propício para praticar as habilidades políticas. Um bom caminho é termos o Grêmio Escolar ou o Grêmio Estudantil, onde as pessoas vão debater com os alunos o que é importante para aquela escola e para aquela comunidade. Então é um caminho de conscientização e de reflexão, não como uma disciplina específica, mas termos esse aspecto de educação política em todas as disciplinas da escola. Os especialistas concordam que a escola é um bom local para a formação política e acreditam que é possível educar sem ideologizar. É possível ensinar política sem aumentar a polarização. A gente pode ensinar política lembrando que a democracia é feita de ideias diferentes, é feita de pluralidade e que, para o jogo seguir acontecendo, a gente precisa de diálogo. Entendemos que, sim, é possível fazer e ensinar política sem você carregar uma ideologia ou defender uma determinada ideologia. Porque quando eu falo aqui que o fazer política diz respeito à resolução de conflitos, resolução de problemas, e que necessita, né, de habilidades e competências, eu estou falando então que essa arte, né, de fazer política, ela exige algumas boas práticas, exige algumas ferramentas que a gente precisa saber usar. E fazer isso, você não faz isso, você não precisa fazer isso defendendo ideologia A, ideologia B ou posicionamento partidário X ou Y. O objetivo da educação numa sociedade efetivamente democrática é de formar crianças e jovens e futuros adultos, né, críticos, autônomos, né, e isso implica em efetivamente fazer uma denúncia das injustiças, fazer uma denúncia das opressões, das violências, né, das hierarquias. Então isso tudo faz parte de uma educação crítica, né, e isso não é um ensino ideologizante, né, isso, mas também não é um ensino neutro, isso a gente poderia chamar como um ensino crítico, que é um ensino realmente necessário se a gente quer alcançar, se esse objetivo que a gente quer alcançar, de cidadãos e cidadãs críticos, né, capaz de compreender o seu mundo e capaz de intervir nesse mundo de maneira a torná-lo melhor.